aparatnya nanti. Essa aqui era bem grande, né, mano? Ela começa lá na frente e termina aqui atrás. Deve estar fechado. Tá tudo abandonado, tá fechado essa porra aí, cara. Me adiantou, hein? Vou embora. Tá fechado. Nossa, mano, tá abandonado, velho. Que dó, hein? Caseira, velho. Ah, foi volta aqui, né? Da hora da cidade. É, foi o que eu imaginei mesmo. Agora partiu casa, né? Vou chamar o Tadeu. Vou chamar o Tadeu aquele dia pra vir aqui.